Olá, galerinha! Tudo beleza? Bem-vindos a mais uma aula do Amador da Arte. Aula de hoje, como fazer um elefante de papel machê, parte 1. Vídeo montando o esqueleto e papetando. Bom, deixa de tanto blá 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 e vamos ao que interessa. Para início de conversa, vamos precisar desse modelo que estará disponível na descrição do vídeo para baixar e imprimir. Vamos precisar de uma faca dentada, uma tesoura, pistola de cola quente, jornal, papelão e cola caseira. Essa cola eu fiz com o amido de milho, podendo também fazer com a farinha de trigo. Vou cortar os jornais em tiras, que será usado para papetar. E com essas folhas, ou pedaços maiores, será usado para preencher, dando volume. Bom, com a tesoura, vou cortar contornando todo o desenho. Vou usar a cola branca para fixar o desenho no papelão. Com as patas traseiras e frontal, cortarei dessa forma. A parte das costas marcarei o meio para dividir em duas partes iguais. Aqui nas patas traseiras, acabei cortando bem no meio da cauda do elefante. Porém, o correto seria, ou melhor, o correto é cortar na lateral direita da cauda para a pata direita e a esquerda para a pata esquerda. Tendo já cortado, agora é só colar bem no meio, onde será a posição das patas, apoiar no chão para nivelar. Colar a orelha. Nessa parte, cortarei da ponta da tromba até as orelhas e colar de acordo com a posição dos desenhos, olhos, orelhas e etc. E depois colar também essa outra parte e fazer o mesmo com o lado oposto. Agora é só dar algumas entortadinhas para ajeitar. Preencher com o jornal e em seguida papetando com as fitinhas. Essa parte aqui da cabeça é bem delicada, não pode saindo enchendo de jornal, apenas dá uma leve preenchida na parte que é preciso, como os lados das mandíbulas, e nas demais partes apenas dar uma ou duas voltas com a fitinha. Isso porque para as demais partes, bem como os detalhes, sejam preenchida e modelada com a massa de papel machê. É importante ter a noção
da posição dos olhos do elefante. Agora é só preencher as demais partes do elefante molhando os dois lados do jornal com uma cola caseira. Mas aqui nas patas eu não vou preencher com jornal, somente estarei a papetar e vou estar colocando algumas imagens como referência, mas que vocês estejam acompanhando com outras imagens de elefante, é claro que seja o elefante africano, que é o que a gente estamos fazendo, para que vocês possam ter noção dos volumes em cada canto do projeto. Quero deixar claro que essa parte aqui eu não pulei o vídeo. Quando eu fui passar o vídeo para editar, ele estava apresentando erro e não queria abrir a imagem, mas o final ficou dessa maneira. Na orelha eu dei volume com a cola quente e depois papetei. Pode deixar secar em frente a um ventilador ou ao sol e até mesmo usar um secador de cabelo. Mas eu coloquei para secar no forno elétrico com temperatura de 120 a 140 graus, com intervalo de 10 em 10 minutos. E aí está o projeto já seco. No próximo vídeo estarei a emassar com a massa de papel machê. Caso já esteja disponível, aparecerá no final desse vídeo, lá nos mini vídeos ou na descrição do vídeo, beleza? Então galerinha, por hoje é só, mas não fica triste não, estarei em outro vídeo neste mesmo canal. Não deixa de curtir e de deixar o seu comentário. Ah, e para que vocês venham ficar por dentro de novos vídeos que serão postados diariamente ou semanalmente, se inscreva no canal e, para nos ajudar ainda mais, compartilhe o vídeo com seus colegas, famílias que gostem do assunto, beleza? Então galerinha, até a próxima aula!